Sérgio, eu tenho que confirmar onde é que começou. Vamos escalar essa partida. Ô, Israel, quanto tempo para mim, por favor? Bora, animal. Tem que passar agora, bora, vou passar. Aí também ataca, você tá ligado, né? Aí também ataca, você sabe, né? Olha só, agora tem que fazer postura pra passar agora. Vamos fazer postura. Eu posso ficar, né? Não deixa raspar, se o jogo cair mal. Não deixa raspar, se o jogo cair mal. Ô, Jean, se a gente não fizer postura, nós não vamos passar agora. Nós temos que fazer postura pra passar aí. Já deu tempo pra esperar aqui, ó. Vamos escalar ali, ó. Vamos escalar. Tia, tira o copo da direita, meu. Vou ficar dentro da casa, tira, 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 sai da casa. Bora, vamos sair dessa porra. Vai, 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 tira o braço, tira o corpo de dentro da casa. Ele vai te pegar aí, Jean. Olha pra mim, eu tô cansado, eu estou cansado.